pessoal, tudo bom? Seja muito bem-vindo ao meu canal. Se você é novo aqui, se inscreve, deixa aquele comentário, aquele joinha e ajude a divulgar o vídeo, porque, gente, as visualizações de vocês são muito importantes para quem é youtuber. Ainda mais eu, Viviane Silva, que estou tentando comprar uma câmera. Então, vamos me ajudar, né, pessoal? Falando sério, gente. O vídeo de hoje é um vídeo bem interessante, assim, para quem é mãe ou não. Um pouquinho para vocês da maternidade, pelo menos que aconteceu nas minhas duas maternidades, o que foi diferente do Enzo pro Marcos. E eu espero que vocês gostem do vídeo, tá bom? Bom, gente, do Enzo foi uma maternidade assim bem diferente do Marcos desde o começo. O Enzo foi um tijolo. Passei muito, mas muito mal na gravidez do Enzo. Eu enjoei de tudo, eu não podia ver nada na minha frente, eu só conseguia comer marmita. E mesmo assim, aquelas marmitas que não tinha aquele gosto de alho, né? E não era qualquer comida, então no começo eu não conseguia comer. Eu não sei nem como que ele conseguiu pegar peso, porque eu não comia nada, gente. A única coisa que eu comia, pra não mentir pra vocês, era pera. Nossa, gente, eu amava pera, me acabava na pera. Na minha geladeira sempre tinha pera. Tanto que quando o Mor chegava do serviço, passava lá por cima e já trazia pera pra ficar estocada na geladeira. Também conseguia comer pão com queijo, isso eu conseguia comer. E comida da minha mãe, era as únicas comidas, sim, e algumas marmitas lá onde eu morava, mas era muito caro. Na época eu morava em São Miguel Paulista, e era muito caro a marmita lá, e muito caro mesmo, né? E não dava pra gente ficar sobrevivendo só de marmita, né, gente? Ia gastar um dinheiro do caramba, né? Aí minha mãe, como minha mãe morava um pouquinho longe, tinha que pegar um trem, um ônibus pra chegar lá. E pegava o trem, fazia bardeação, depois descia na outra estação, pegava o ônibus pra descer lá na rua de cima e descer pra minha casa. E minha mãe não conseguia ir direto lá e toda hora falando i. Mas ela não conseguia ir direto. Aí quando ela conseguia ir, ela mandava marmita pra mim, que dava uns 3 dias. Então também, como trabalhava de motoboy, ele passava às vezes lá e deixava também. É, mas praticamente quase todo final de semana eu sempre tinha marmita da minha mãe, que ela sempre ia lá. Agora na semana era um pouco. A do Marcos, no começo, eu não enjoei assim horrores. Era muito difícil enjoar, mas eu tinha muito desejo. Já do Enzo eu não tinha tanto desejo assim. Mas eu gostava muito de comer pastel quando eu me mudei pra Calmon Viana. Eu comi um pastel na rua de trás, tinha uma tiazinha que fazia um pastel. Gente, pastel era divino, sério, vocês, nossa, sem noção, gente, era muito bom. E já na do Marcos, eu tive muito desejo de chupar geladinho de maracujá com leite. Gente, aquele geladinho. E eu já morava aqui onde eu moro hoje em dia. É, era muito bom o geladinho da tia, só que ela se mudou, então, né? O Enzo, eu ia direto pro hospital, sabe que é direto, qualquer dorzinha eu ia. Eu acho que é porque era a primeira gravidez, então eu não tinha noção cada dor o que que era. Eu já morria de medo e a gente ia sempre e voltava, não era nada demais. E já do Marcos eu só fui uma vez pro hospital, desde a gravidez, desde o começo. O hospital, assim que eu digo, é o hospital mesmo, consulta. Não era consulta do pré-natal, tá? Era quando você sente dor, você tem que ir pro médico. Então, do Marcos, eu nunca fui pro médico, só fui uma vez, mas não tinha nada a ver com a gravidez, dor, esse negócio da barriga. E sim, era dor de dente, que eu tive que ir lá tomar um remédio na veia pra passar a dor de dente, porque o comprimido não tava adiantando. Mas ir pro médico falando que era por causa do Marcos, por causa que eu tava sentindo dor, barriga, não, gente, não. Eu só fui pro médico mesmo do Marcos no dia de ganhar ele. Então, olha a diferença, né? Já do Enzo ia direto. Mas do Enzo eu também tive pressão alta no final da gravidez. E minha pressão ficava elevando, eu tive que ficar em casa controlando. E sempre tava alta, eu ia pro hospital, eles falavam que era normal. E era SUS, e já a minha ginecologista falava que aquilo não era normal nem um pouco. Que tava preocupada, teve um dia que ela me mandou pro hospital, que eu fui pra consulta e tava muito alta. Ela mediu, aí esperou um pouco, mediu de novo e pediu pra mim ir pro hospital, me deu uma guia. Chegando lá, eles mediram, falaram que se eu tivesse, e tava perto pra ganhar já, se eu tivesse mais pressão alta, mais que aquilo, aí assim eles iam me internar pra me ficar tomando remédio lá
Então, eu sempre voltava para casa. No começo que ele, o parto do Enzo foi assim muito tranquilo, que eu digo para mim, eu falo pro meu marido que eu prefiro o trabalho de parto que eu entrei do Enzo. Já meu marido acha que o parto do Marcos foi tranquilo. Ele passou comigo do Enzo no quarto, ficou comigo no quarto, já do Marcos não pôde. E foi no mesmo hospital, não sei por quê, mas tudo bem. E é um direito nosso, né? Mas eles negaram esse direito. E o do Enzo para mim foi muito tranquilo, porque eu sentia dor, eu fui pro hospital, lá eles mediram, dilatação nenhuma. Eu voltei para casa, dores aumentaram, e eu voltei pro hospital depois de um tempo. Cheguei lá, tinha um dedo, dois dedos de dilatação. Eles mandaram ficar de observação porque a dor tava muito grande, muito forte, muito grande é ótimo. Eu medi, só que não. Tava muito forte. Aí eles mandaram eu pro cardio. Ai, gente, não sei falar, mas é um que coloca um negócio na sua barriga assim, aí eles medem a contração e também vê um batimento cardíaco do bebê. Aí lá tava mostrando que eu tava com contração, aí eles me desceram, fiquei lá de observação, exame de toque, mais exame de toque, mais exame de toque, mais exame de toque. Era uma coisa que eu não gostava, gente. Os médicos sentiam muita raiva de mim, porque na hora de fazer exame de toque eu ficava tremendo as pernas. Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês, eu acho que nem era tanto exame de toque. Eu tenho muito medo. Só de ver aquela mesa que você tem que colocar as perninhas assim, gente. Gente, eu já me tremo toda, sério, aquilo ali me dá. Eu tenho pavor daquilo, eu tenho. Sabe, eu tô suando só de falar, eu não sei o que eu tenho, mas eu não gosto daquela mesinha, eu suo só de falar. Então quando eu entrava lá, eu não conseguia ficar relaxada naquela posição, não mesmo. Tanto que eu fiz um transvaginal e eu fiquei toda relaxada, não, sabe, normal. Porque eu não precisei colocar o pé naquele negócio. Eu fiquei normal na mesa deitada e fiquei normal, ela fez. Não normal, né? Você fica assim com as pernas. Aí não fica assim. Então aquilo lá me dava uma coisa, os médicos ficavam com raiva, porque não dava pra examinar e que não sei o que, ficavam me xingando, mas ninguém entendia realmente o que eu estava sentindo, né? Eu fiquei lá tomando soro pra conter a dor. Eu acho que não podia, mas tudo bem. Aí me internaram, troca de médico, decidiram me internar. Me internaram, eu subi lá pra cima e o meu humor podia ficar comigo ou minha mãe, mas a gente estava ali no hospital há muito tempo. Meu marido ficou comigo e lá era assim, não era um quarto para cada um, coisa, era uma sala enorme e tinha várias aquelas camas de médico, você sabe, né? E tinha umas cortinas assim, ó, fechando aonde você ficava, não dava para ver o outro lado, não dava para ver ali no corredor, não dava para ver quem tava desse lado. E então por isso que eles deixaram meu marido ficar. Eles explicaram que se o meu marido quisesse sair, eles tinham que chamar e para eles, para elas ver se não tinha nenhuma mamãe andando por ali, né? Porque é constrangedor tanto para a mãe, tanto para ele, esse constrangedor, porque a gente fica pelada essa parte todinha, né? Aí ela avisava, eu fiquei ali. Aí eu sentia contração, eu senti muita contração, as dores eram de adeus para tirar aquela dor de mim, que eu não aguentava de jeito nenhum aquela dor e que eu queria que o meu filho nascesse logo. Aí a enfermeira veio, eu lembro como hoje, que uma enfermeira super ignorante veio e olhou pra minha cara: se você não deixar a gente examinar, você vai matar seu filho. Só que eu já tava toda machucada de exame de toque, era quase toda hora, então eu tava toda machucada, não conseguia. Aí depois veio uma enfermeira, ficou cuidando de mim, uma enfermeira super amorosa, um amor de pessoa. Aí ela explicou que o parto normal era complicadinho, porque eu ia ter que deixar, eles ia ficar toda hora fazendo exame de toque e olhando toda hora, e eu não poderia fechar e nem ficar dura, porque poderia, na hora que passar a cabeça do bebê, poderia prender e sim, ele poderia morrer. Aquilo já me botou medo, já, sabe, comecei a chorar. Eu agarrei a Deus, pedi para ele não deixar isso acontecer, porque eu não conseguiria, eu sei que eu não ia conseguir ter parto normal. Tem gente que fala, não, a mulher, toda mulher consegue ter parto normal, mas ninguém conhece o corpo da outra pessoa. A gente não pode falar por si, entendeu? E eu sei, eu tenho certeza, gente. Tenho muita certeza que eu jamais conseguiria ter um parto normal. Cesárea é complicado? É.
É arriscado? É, mas cesárea também, o parto normal também é arriscado. Tem os seus riscos. Qualquer coisa que a gente faz hoje em dia, tudo tem um risco. Nada não tem risco. Até se a gente tá caminhando ali na rua, a gente tem risco de morrer. Então tudo hoje em dia tem risco. E as pessoas colocam a cesárea como um bicho de sete cabeças. Eu acho que cada mãe tem o direito de escolher o que ela quer, se ela quer trazer ao mundo o filho dela por cesárea, se ela quer trazer ao mundo por parto normal, se ela quer trazer ao mundo por parto natural, não interessa. O que interessa é a mãe estar tá bem naquele momento, porque o parto é um momento especial que a mãe tem que estar tá tranquila, a mãe tem que estar tá feliz, a mãe tem que estar tá segura. E não um parto que ela tem que ser obrigada a fazer aquilo, não. Então, o parto é uma coisa muito especial que a gente guarda pro resto da vida. A gente lembra daquele parto como se fosse hoje, cada momento. Então, eu acho que tem que ser uma coisa especial para a mãe e para o bebê, claro. Morri de medo e eu não conseguia comer nada e o amor sempre me, sabe? Eu lembro como hoje, gente, eu vou falar uma coisa para vocês, não é mentira nenhuma, mas eu tenho um marido que super me ajudou. Eu agradeço a Deus por ele ter colocado amor na minha vida, por ele ser o pai dos meus filhos, porque eu lembro como hoje que se não fosse ele, eu tinha surtado ali, porque, sério, eu tava surtando. E ele tava ali do meu lado todo preocupado e pedia junto comigo, para Deus não deixar eu sofrer. E passava a mão na minha cabeça, falava para me aguentar que o nosso bebezinho tava vindo, que a gente ia ver o nosso bebezinho, que era o nosso maior sonho, e que tudo ia dar certo. Deus estava comigo e ele também, que se ele pudesse, ele trocava a dor e ele sentiria a dor por mim. E ficava beijando, falando que me amava, olhando dentro dos meus olhos, sabe? Me tranquilizando muito. Então, para mim, aquilo foi muito importante. Ele foi muito importante para mim naquele momento. Eu acho que se ele não tivesse ali, gente, não sei. Ele é um pai excelente, ele é um marido excelente. Todo casal tem briga, todo casal se desentende, fala coisas que magoam até mais que qualquer coisa. Mas ele é o melhor marido do mundo, não interessa. Ele é o melhor marido do mundo, o melhor pai desse mundo. Sério, eu não poderia ter escolhido uma pessoa melhor. No outro dia, já foi a hora da gente ter o nosso neném. A enfermeira veio, falou que eu ia ter cesárea, aquilo me tranquilizou. Aí ela colocou a sonda e eu fiquei morrendo de medo de colocar a sonda. Vou ser muito sincera com vocês. Aquele negócio, falei: onde você vai colocar? Ela. Fazer xixi, porque na hora que tiver lá fazendo, te cortando, você não vai conseguir levantar pra fazer um xixizinho, né? Então tá, aí eu coloquei a sonda, foi tranquilo. Aí depois vinha aquela parte que me deixava mais assim, sabe? Tipo, com muito medo, que foi a anestesia. Eu levantei, eles deram anestesia e eu não conseguia mais sentir nada. Eu praticamente, na hora que ele deu anestesia, eu olhei pra trás e falei: já? Não senti dor nenhuma, só senti as minhas pernas, sabe? Já não sentia formigando, gente. Era horrível. Eles me deitaram, fizeram o parto. Foi um parto tranquilo, não sofri nada. Passei super bem, o humor assistiu. Eu lembro como hoje que só de lembrar eu já me emociono, sério. Gente, o choro dos meus filhos foi a música mais linda que eu escutei na minha vida. Até hoje e pro resto da minha vida. O choro é uma coisa assim que você não consegue se segurar, você chora na hora, junto com a criança, na hora que nasce, aquele choro. O médico, eu lembro como hoje, que o médico falou assim: tá nascendo, tá quase. De repente, em seguida, o choro do Enzo. Sério. Foi uma coisa assim, eu não consegui me segurar. Aí o humor olhou assim pra mim e falou: nossa, amor, ele é muito cabeludo, ele é a sua cara. Comecei a chorar, eu não me aguentei e tiraram foto pra mim, pra ele. Eu lembro como hoje o Enzo estava chorando muito, muito mesmo. Aí a enfermeira trouxe e encostou assim no meu. No, encostou ele assim, ele parou de chorar na hora, gente. Foi tipo uma coisa: é minha mãe, essa é minha mãe. E ele foi pra lá. E coisar, ele foi junto comigo, assim. Aí o amor saiu e tal, ficou esperando. Eu tive que ficar numa sala depois do parto lá pra liberar o quarto. E demorou muito, gente, demorou muito.
Aí eles me levaram junto, o Enzo foi no meio da minhas pernas, me levou. Eu lembro como hoje que a primeira mamada que foi muito difícil para mim, não foi assim que a gente saiu, demorou um pouquinho, ele tava chorando de fome. Aí eu não conseguia levantar, ainda tava ruim, a enfermeira, não, foi um enfermeiro, veio e me ajudou. E eles eram muito legal, eles zoaram o Ramon, meu marido, foi uma coisa muito legal mesmo. E eu agradeço a Deus por ele estar ali e ter feito aquela uma boa hora, um bom parto para mim, colocado enfermeiro, médico, anestesista e ali, sabe, para mim que foi muito importante para mim. E já do Marcos, o do Marcos foi um parto assim que eu senti dor de madrugada, as primeiras dores. E aí eu acordei o meu marido, falei, eu fiquei um pouquinho quieta e depois eu acordei ele, falei, amor, eu tô tendo contração. Aí ele ficou já. Gente, ele ficou doidinho. Nem parecia que era o segundo filho. Daí voltou, começou, ai meu Deus, pega isso, pega aquilo, amor. E eu tranquilo, eu lá querendo arrumar, colocar a chapinha, tudo lá, maquiagem, que eu não tinha colocado só a chapinha, a maquiagem tava tudo organizado. Aí eu desci, tomei banho. Aí eu subi, a gente correu pro hospital e eu morrendo de dor, cheguei lá, fizeram exame de toque, falou que eu tava com um dedo e meio de dilatação, pediu pra mim sair, andar, mas eu não tava conseguindo, que a dor tava muito forte, uma dor muito forte, foi a dor pior que eu tive. O do Enzo não foi tão dolorido e no começo não foi tão dolorido, no Marcos já tava praticamente, gente, era horrível. Aí a gente veio, depois de um tempo, eu lembro como hoje também, ai gente, sério. O Enzo era pequenininho, mas já falava, já entendia. Ele veio, me abraçou sentada no sofá. Eu não queria chorar de dor, eu não queria assustar ele, então eu segurava. Aí ele veio, me abraçou, ele com sono ainda. Aí ele deitou no meu colo, segurou na minha mão, né, que ele dormia assim, e dormiu no meu colo. Aí meu marido foi tentar tirar ele do meu colo, ele acordou. Aí ele, não, mamãe ficou chorando. Aí eu falei, deixa ele aqui. Aí ele dormiu. Aí depois de um tempo, meu marido colocou ele na cama e a gente foi. Foi a última vez que eu vi o Enzo, aquele, sabe? Ele era muito apegado comigo, muito mesmo. Aí foi a última vez que eu vi ele depois daquilo. Aí foi já pra onde o Enzo nasceu. Chegando lá, eu sofri muito lá. Eles me deixaram de observação, mas o médico tava nem aí. Eu tava morrendo de dor, chorava de dor, coisa que eu não fiz na gravidez do Enzo, chorar, reclamar de dor, eu não tava aguentando mesmo. E aí eu não tinha comido nada, morrendo de fome. Aí o meu marido toda hora entrava lá, que ele não podia ficar, e toda hora entrava pra ver como que eu tava. E já queria fazer um escândalo no hospital, e a enfermeira que tava lá, ela olhava assim pra mim, ai meu Deus do céu, se eu fosse a médica eu já internava. Esse soro, ele me deu um soro para tirar a dor e a dor não tava passando mesmo com aquele soro e era um soro super forte para tirar a dor. Aí o médico nem aí, a enfermeira via que eu tava sofrendo, vinha, conversava comigo e, gente, foi horrível, horrível. Esse, minha mãe ficou muito mesmo no exame de toque, logo de primeira já começou a machucar, super ignorante. Aí eu fiquei lá até a troca de turno e eu cheguei logo de manhã. Até a troca de turno, de observações, sentindo dor. Quando trocou de médico, o médico me chamou para fazer exame de toque. Eu fui, com a ajuda da enfermeira. Fiz o exame de toque, não tinha aumentado nenhum. Eu tava com um dedo de dilatação só. E tinha sido, ó, mais de 5 horas lá. Aí na hora ele falou: não, vou me internar. O bebê. Não, minto. Ele mandou eu subir, ouvi o coraçãozinho, tava normal e as contrações. Aí ele viu as contrações, falou, o primeiro médico falou que as contrações estavam normal, não tinha nada demais, que não, eu não tava tendo contração fortes, e sendo que eu tava sentindo. Aí ele mandou eu ficar de observação, aí veio esse médico e trocou, pediu pra fazer exame de toque, nada, e pediu pra me refazer esse exame. Aí eu fui lá em cima, refiz o exame, a enfermeira ficou super assustada, porque ela olhou assim pra mim. Falou que eu tava tendo contração ali, tava marcando contração já pra ganhar o neném. Eu tava tendo contração já de trabalho de parto pro neném sair e eu não tava tendo dilatação nenhuma.
Aí ela correu, mandou sair, correu, levou lá para baixo. O médico na hora me internou, meu marido ficou fazendo as papeladas, eu subi lá para cima, já me internaram, colocaram um remédio que era para segurar o Marcos e controlar a dor. E esse remédio tinha um aparelhinho que a enfermeira me explicou que não poderia cair um pingo a mais e nem a menos desse remédio, porque se caísse eu poderia ter convulsão e eu poderia morrer. E aquilo já me ajudou e muito, né? Já me deixou assim super tranquila. Aí eu pedindo muito a Deus que se fosse a hora para ele deixar ele vir, o Marcos vir. E nada daquilo segurou o Marcos. Vocês veem, até hoje ele é assim. Ele é uma criança que não segura, que ele quer ter, ele é persistente. Então o Marcos ficou na minha barriga e fiquei tomando aquilo, morrendo de medo, eu não conseguia dormir. Aí eu consegui falar com eles no telefone, ele, mamãe, te amo, aquilo, gente. Aquilo me desmanchou, sério. Ele falou que tava com saudades. E eu morrendo de saudade dele, morrendo de saudade do Mor, que ele não podia estar ali comigo. Eu falava pro Mor que eu tava morrendo de medo. E o Enzo, gente, sério. Aí eles me, o Mor me tranquilizou e a gente desligou, eu fiquei mexendo na internet, eu não consegui dormir e não poderia ter ficado com o celular. Aí no outro dia veio a enfermeira, no mesmo dia de madrugada, eu perguntei o que ia acontecer, o que o médico tinha falado, o outro médico, né, que me internou. Ela falou que o médico falou que era pra ficar de observação hoje, naquele dia, e que no outro dia ela ia me liberar. Com dor, sem dor, porque ele tinha prescrevido isso. E eu já fiquei morrendo de medo. Aí, no outro dia, troca de médico, eu fui a primeira a ser olhada. O médico foi logo de cara lá me olhar. E ele falou que eu ainda tava fazendo ali, que eu já deveria ter entrado em trabalho de parto, que eu já deveria ter tido a minha cesárea, que ele não queria saber, que eu ia ser a primeira cesárea que ele ia fazer, ia ser a minha. Aí já mandou a mulher já me preparar e tudo, aí coloquei a sonda e foi assim, coisa rápida, gente. Eu já subi pra fazer e eu tava com o celular. Aí a enfermeira, ei menina, você tá com o celular, né? Você não pode subir com o celular. Aí eu falei pra ela. Que eu tinha ligado, eu liguei pro meu marido e nada, na hora que ele falou que eu ia operar, e nada, nada, nada de ele entender. Eu liguei pra minha mãe entendeu. Aí ela já ficou toda feliz, ela, graças a Deus, tá? Aí acordou o humor, e aí eu falei pra ela que eu tinha ligado, ela falou, eu falei, aí ela falou, deixa o celular comigo que eu entrego pra ele. Eu liguei pra ele, falei que o celular tava com ela, aí ele passou antes lá. E gente, eu juro por Deus que assim que eu saí de lá, eu esperei um pouquinho e já entrei na sala. E foi uma coisa que o Mor já chegou, já tá. Na hora que eu entrei na sala, o Mor já tava em. Depois de um minuto, o Mor já entrou lá. A moça veio e falou, o médico perguntou, tem alguém que vai acompanhar ela? Aí ela, o marido dela já chegou. Eu fiquei tipo, o Mor veio voando? Sério, foi muito rápido, ele não mora perto desse hospital. Aí o Mor entrou, assistiu o parto também. O Marcos, eu tive muito medo, porque na hora que o médico tava me abrindo, ele perguntou quem tinha feito o meu parto, eu falei que tinha sido lá mesmo, nesse hospital. Ele perguntou se eu lembrava do médico, se era novo ou velho, aí eu falei que era novo. Aí ele falou, meu Deus do céu, nossa, meu Deus. Aí chamou outra pessoa pra ver, creio eu que tinha alguma coisa lá dentro, eu perguntei, não quis falar. Aí ele fez, aí o Marcos, gente, de novo, sério, foi a melhor música que eu pude escutar, foi o choro do Marcos, tão esperado o Marcos. E na hora que ele nasceu, aquele choro, mas aquele choro ardente, sabe? Foi a maior felicidade da minha vida. Eu tava muito, muito feliz esperando ele, sabe? Eu ia ver o meu pequeno. Aí ele nasceu, vieram também trazer ele. Ele tava muito, muito inchado mesmo. A cabeça dele tava muito grande, o corpo dele, ele não dava nem pra ver o rosto dele. Aí fizeram tal, tudo, aí me fecharam lá e me levaram pra sala. Chegando na sala, eu já notei que eles não colocaram o Marcos junto comigo. Aquilo já me desesperou. Aí eu fiquei naquela sala esperando uma coisa. Aí eu só vi o Marcos chorar, só o Marcos chorar e eu fiquei assim assustada. Aí eu chamei a enfermeira veio e falou pra mim
Na verdade, demorou, ficava toda hora chamando em nada. E depois de muito tempo veio e falou que o Marcos demorou muito para nascer e que ele tinha engolido sujeira do parto e que se ele não melhorasse, ele ia para UTI. Na hora que aquilo, ela falou que meu pequeno ia para UTI, eu fiquei desesperada. Eu falei, como? Eu não vou conseguir ver meu pequeno da UTI. Não consigo. Aí eu me agarrei a Deus, eu pedi para Deus não deixar o meu pequeno ir pra UTI, que eu não ia conseguir, eu não era forte, eu não tava preparada. Aí meu pequeno, eu pedi muito, muito, muito mesmo. Eu falei que eu queria o meu pequeno junto comigo, que eu queria ele ali comigo pra ele ajudar e nada de ruim. Depois, o médico veio, o médico de uma enfermeira veio me falar que ele tava bem, que eles conseguiram limpar. Ele não tava com muita sujeira ainda, mas ele ainda estava com sujeira do parto dentro dele, mas que ele ia soltando aos poucos e que não ia precisar para ele pra UTI. Aquilo eu vi que Deus sabe, gente, ele ouve a gente, ele ajuda a gente. E trouxeram ele pra mim. E eu fiquei muito feliz, aquele meu gordinho, sabe? Muito feliz mesmo. Mas eu não sabia que ele poderia ter alguma sequela conforme o tempo. Aí veio uma outra mulher e falou que ele poderia ficar com sequela com o tempo e por causa disso, mas que só o tempo ia falar. E eu pedi muito a Deus para ele não ficar com nenhuma sequela. A gente foi pro quarto, a mãe entrou pra ver ele. Eu entrei lá e eu lembro que foi muito difícil o Marcos, porque o Marcos gorfava mesmo que ele não mamava e ele gorfava muito mesmo deixando. Teve uma vez que ele ficou engasgado, ele deitado de lado, que é o recomendável, né, pra assim não voltar alguma coisa, mas mesmo assim ele ficou entalado. E nesse quarto que eu fiquei do Marcos, tinha um negocinho que as enfermeiras tinham que ficar ali, mas elas não ficavam, ficavam rodando. E não tinha ninguém ali pra me ajudar, eu fiquei desesperada, desesperada. Aí veio uma enfermeira, entrou, aí conseguiu desengasgar ele. Graças a Deus. E mesmo assim, conforme o tempo, eu tive muito cuidado, porque eu acho que até os 3 meses ele era assim, se engasgava sem tomar leite, tomando leite. Era uma coisa muito difícil. E aquilo me botava medo, achando que ele ia ter sequela. E graças a Deus não teve. E depois disso ele ficou normal, é uma criança super normal. E eu agradeço muito a Deus por isso. E, gente, eles são tudo pra mim, tudo pra mim, tudo, tudo, tudo mesmo. E nas duas gravidez, e depois que eles nasceram, o amor participou muito, me ajudou muito, principalmente depois que eles nasceram. Principalmente o Marcos, que o Enzo dormia e o Marcos estava acordado. Aí o Marcos dormia e o Enzo estava acordado. Então eu não conseguia dormir, amor. Ficava cuidando de o que estava acordado para mim dormir, descansar. E foi uma coisa muito especial, uma coisa que eu me arrependo das duas gravidez que eu não fiz, que eu me arrependo muito hoje. Eu me culpo muito que é não ter amamentado os dois. O Enzo eu amamentei mais tempo, o Marcos não muito. Mas porque eu era inexperiente, eu acreditava em tudo, que meu leite era pouco, que não sei o quê, o médico falava que eu tinha que dar fórmula. Acredite nisso, o seu leite é suficiente para o seu filho, sério. Depois, com o tempo, eu comecei a pesquisar e eu vi que não é, o meu leite não era insuficiente. O leite era suficiente, só que a pega estava errada. Por isso que ele não estava conseguindo matar a fome dele, porque ele estava pegando o peito errado e não estava saindo leite certo e não saía muito leite como a pega certa. Então isso eu me arrependo muito de não ter amamentado. Então se você é mãe, amamente, gente, isso é a melhor coisa do mundo. Por mais que seja difícil, porque para mim foi difícil, foi dolorido o do Marcos, meu peito ficou todo rachado, do Enzo não. Mas amamente, gente, sério, não desiste nunca. O Marcos tinha até um tempo atrás a imunidade muito baixa, mas nunca teve imunidade baixa. O Marcos não podia entrar na piscina, mesmo em dia de calor, não podia tomar água gelada, porque já ficava ruim da garganta. E depois que, sabe, eu tinha muito cuidado com ele, tipo aquela mãe muito cuidadosa mesmo. E depois que me falaram, Viviane, tenta deixar ele se acostumar, deixa ele na piscina, tenta deixar se acostumar. Gente, foi a melhor coisa. Hoje em dia, ele não fica mais doente, ele fica na piscina, bebe água gelada, ele não fica mais doente, não. Ai, vamos ver. E o Enzo sempre teve uma imunidade muito boa, nunca, é muito difícil ficar doente, mas também quando fica, meu Deus do céu, sai de baixo. E é isso, gente, essa foi um pouquinho, é um vídeo muito longo,
um pouquinho para vocês, falando um pouquinho de tudo, né? Mais ou menos. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E se você está pensando em ser mãe, eu vou falar uma coisa para você. É a melhor coisa da sua vida que você vai sentir. Cada chute, cada vez que você for ouvir o coração, é uma coisa muito especial. Ainda mais eu que duas vezes, então para mim é uma coisa muito especial. Tanto o Enzo quanto o Marcos são tudo, tudo, tudo para mim. Eu jamais conseguia viver sem os dois, jamais, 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 jamais mesmo. E eu dou minha vida pelos meus filhos, eu faço qualquer coisa pelos meus filhos. Cada sorriso, cada mamãe, cada te amo, cada fase que eles aprendem, o Marcos e o Enzo são muito espertos. É uma coisa muito especial. Se você tá pensando em ser mãe, pode ter certeza que você vai se emocionar muito com cada coisinha. Você vai chorar até quando ele começar a fazer muito. Sério, gente. É uma coisa muito especial mesmo. Então é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero de todo o meu coração que vocês tenham gostado. Se gostou, clique no gostei. Se inscreva no canal. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau.